Olá, meus amigos, estamos aqui para mais um vídeo. No vídeo de hoje, voltamos aqui com o Cabos Rebaixados Online. No vídeo, estamos aqui com a Pampa, né, pessoal? Meu pai já teve um carro desse. Eu acho que é a Pampa porque é igual que meu pai tinha. E aquele tinha era igual esse aqui, era uma Pampa. Então, eu tenho certeza que isso aqui é uma Pampa, galera. E se não for também, vou dar uma olhada depois. Eu tenho que aprender mais o nome dos carros. Estamos aqui no Bazé. Bora mais um rolê brabo. Oxe, a Saveira ali. A Saveira ali correndo ali, pessoal. Saveira doida. Olha, pessoal. Então, galera. Pessoal, ela tá com som. Só com som, pessoal. Tipo, tá aqui dentro, ó, galera. Tá aqui dentro. E eu só vou mostrar aqui dentro, o som que tá aqui dentro pra vocês no final do vídeo, galera. Que vai ser surpresa, né? O som que tá aqui dentro. Então, bora. A gente tá aqui pra mais um rolê brabo, né? Esse dia aconteceu uma fuga aqui no canal, que eu fugi de um Camaro que começou atrás de mim, galera. Pois é, né? Ah, bati aqui. Não fez nenhum sentido, galera. Então deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho, mas não fez nenhum sentido. Ele começou a correr atrás de mim do nada. Opa, bate aqui. 35, galera. Coloquei aqui 35. Porra, espera aí, tá aqui. Galera, voltamos aqui. Eu tava arrumando um negócio ali. Acho que já encheu um bom tanto, galera. Deixa eu ver. Sim, encheu um bom. Então bora dar a nossa rodada aí. Nossa andada com essa super bonitona. Bora ver o que o Carros Rebaixados tem pra gente hoje. Pessoal, eu nunca reparei nisso. Pessoal, tá vendo aquela foto que tá com o carro, né? Aquilo ali é um Gol, galera. Aquela foto que tem o Gol, que tá Reb. Aquilo ali é Rebaixados Elite Brasil, galera. Aquela foto ali, ó, que tá com um Gol branco, é cinza, sei lá, é branco, alguma coisa. Que tá com o sonzão e o porta-mala aberto. Pessoal, aquilo ali é o Rebaixados Elite Brasil. É um jogo primeiro que esse aqui, ó. Esse é o mesmo mapa dele do Carros Rebaixados Elite Brasil. Eles fizeram outro jogo, os Carros Rebaixados Online, pessoal. Só que é online, né? Tá, então bora parar de enrolar. Vou ver o painelzão, né? Ih, galera. Não tem como ver o painel. E galera, não tem como ver o painel da nossa querida bonitona verde com 4 rodas, com vidrão, com cara de blusa vermelha lá dentro. Nossa, incrível Pampa, galera. Não dá pra ver o painel da Pampa, que isso? Bora ver se tem alguma coisa na favela, se tem alguma polícia, algum servidor. Pode estar dando fuga, galera. Bora tentar, né? A gente não achava que só o nosso rolezinho mesmo. Rolê de
carros. Também tem o Elite Motos, galera. Tem o Elite Motos, o Elite Motos 2. Vou trazer vários jogos aqui no canal. E eu acho que a favela aparentemente não tem nada. É, galera, não tem nada, então vamos voltar. Ela não virou, ela não vira muito. Igual os outros carros, como o Fusca. Eles não viram muito. Tem 4 pessoas no server, porque só cabe 4. O cara que fez a sala colocou 4 só, né? Ó, galera. Se vocês ouviram o barulho, foi a porta batendo ali. Ou então fechando a porta, né? Fecharam a porta ali. Pessoal. E agora, pessoal, eu ia deixar pra mostrar no final do vídeo, mas eu não vou deixar, pessoal. Eu vou mostrar o meu som agora. E eu vou colocar a música aqui, galera. Eu vou simplesmente colocar pra deixa eu ver aqui um minuto. Vou colocar uma música simplesmente. Pronto, galera, aqui ó. Somzão, pessoal. Infelizmente eu tive que trocar o som porque aquele outro som que eu falei pra vocês, ele bugou. Não pra pausar o vídeo, não. Galera. Não deu pra aquele som, não, viu? Ele bugou, galera. Então, eu vou tocar a música aqui. E bora ver que esse som é. Se esse som é bom. Bora ver. Chega a noite, eu não consigo dormir, meu coração acelera, eu sozinho aqui, eu mudo o lado da cama, eu ligo a televisão, olhos nos olhos no espelho e o telefone na minha mão. Bora, maninha, está aqui. Galera, vocês viram, né? Sonzão, né? Sonzão brabo. Pois é, galera. Então, esse foi o vídeo de hoje, galera. E, bom, como sempre, né? Ó, carro bonito. Ó o camarão, pessoal. Não quero ouvir por aqui, não. Isso! Isso, galera, pronto. Pronto, galera. Está tomando aqui direito, que é aquele Camaro e ele tava batendo aqui na gente, né? Vocês viram, né, galera? O somzão dela tá bom. Uma vez os caras subiu aqui em cima, gente. Eu só não sei como é que eles subiram. Deve ser bug do servidor, alguma coisa. Que eu vi no vídeo lá do Johnny Game, pessoal. Eu não sei quem assiste Johnny Game, mas eu assisto Johnny Game lá. E quem não assiste ele, passa lá nos vídeos dele, tá, pessoal? Mesmo que, tipo, eu não conheço ele, mas eu estou pedindo que vocês dêem uma força lá pra ele também. Porque, galera, vocês sabem, né?
Existem vários youtubers nesse mundo, não é só um não. Galera. Então galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E falou!